Salve pessoal, aqui quem fala é o Rick Marim, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez aqui vai ser um vlog muito especial, por quê? Porque é um vlog onde eu vou mostrar um pouquinho o meu quarto, como é que tá bem bagunçado, né? Mas em especial vou mostrar meu novo computador, velho. Sim, ganhei um novo computador da Studio PC, uma loja muito fera, velho. Sério, fazia tempo que eu tava procurando uma loja boa, e aí conversei com eles e eles falaram: pô, vou dar um PC pra você de presente, você vai fazer agora 400 mil inscritos, né? Já ganha um computador de presente. Falei: quê? Sério, velho? E aí eu vou mostrar pra vocês agora esse super PC, mano, que já tá aqui no meu quarto, já instalei tudo, tá tudo certo. E também já queria agradecer todo mundo aqui, meu, agradecer de verdade a todos vocês que me ajudaram, velho, a chegar aos 400 mil inscritos, vocês que me acompanham, que veem meus vídeos e tudo mais. Vocês são fera demais, sim, vocês, nada disso seria possível, né? E esse computador também, né, porque eu ganhei o computador também por causa de vocês, velho. Eu tô muito feliz por isso. Eu montei várias coisas aqui no meu quarto, comprei uma cadeira nova também, porque, meu, eu fico o dia inteiro sentado, o dia inteiro sentado. Então eu precisava comprar uma cadeira boa, né, pra ficar sentado aqui, né, nesse quarto. Não dá pra ficar na cadeira qualquer, né, de plástico. Então eu recomendo vocês também comprar uma cadeira boa. Então vamos lá, hora de mostrar o PC. E depois eu vou mostrar uma coisa que eu ainda não mostrei aqui, que foi a placa de 100K, tá? Vem agora o PC, que monstro que é. Esse aqui é o computador, galera. Meu, ele é lindo demais, velho. Eu gostei muito por causa das luzinhas azul também, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha dentro do PC, mano. Olha essa luz, olha esse cooler que fica rodando aqui, ó, com luz. Aqui do lado dá também pra vocês verem, ó. Olha que top, que massa. Eu vou virar um pouquinho mais pra vocês verem aqui. As peças, muito, muito da hora, velho. E, ó, uma coisa muito importante. Muito importante mesmo. Esse PC aqui, velho, foi montado com as peças, tipo, mais recentes que tem praticamente. GTX 1050 da NVIDIA, placa de vídeo, 16 GB de RAM, processador i7, tem 1 TB de HD, tem ainda 240 GB de SSD. Lá na Studio PC vocês conseguem, meu, fazer um computador muito bom, sério. E outra coisa que eu achei muito estranho até, o computador, ele é leve, tipo, muito leve. Eu tenho um outro computador que tá ali no cantinho, ó, vou mostrar pra vocês, se liga. Tá aqui, ó. Tem até um travesseiro ali do lado, porque é o travesseiro que eu não tava usando, coloquei ele no canto. O que eu achei da hora foi isso também, que o PC, além de bonito, ele é leve e muito bom. Ele roda tudo, velho, tudo. Vocês não têm noção. Eu posso rodar Minecraft com o máximo de FPS possível, com shaders, qualquer textura, qualquer mod que vocês imaginam. Consigo jogar LOL no máximo, Overwatch, Counter-Strike, Global Offensive, qualquer jogo que vocês imaginam, no Ultra, sem lagar nada, velho. Então eu decidi fazer esse vídeo aqui pra agradecer todos vocês, recomendar essa loja, que tá o primeiro link aí da descrição. Vocês têm que dar uma passada nessa loja, de verdade. E agora também vamos falar de uma coisa muito especial, que foi a placa de 100K, né? Vou pegar aqui a plaquinha pra mostrar pra vocês, que eu ainda não tinha mostrado, né? Vou mostrar com a outra câmera, que essa aqui não é tão boa assim. Tá aí, galera. Nunca tinha mostrado em vídeo mesmo, só numa trollada que eu fiz com a Bibi. Mano, essa placa aqui é muito especial, velho. 100 mil inscritos. Olha lá. E esse presente também aqui, eu tenho que agradecer vocês, né, velho? Porque essa placa aqui, sem vocês, não teria sido possível, né, meu? E essa placa também é muito top. Então eu tô montando meu quarto aos pouquinhos. Tem até umas caixas ainda aqui fora. Tem umas caixas aqui do ar-condicionado, porque esse quarto aqui é bem calor. Aí eu decidi também investir tudo em equipamento, sabe? Decidi pegar o dinheiro. Poucas youtubers falam sobre isso, mas assim, o dinheiro que eu consegui com o YouTube, eu tô investindo tudo em equipamento. Tudo pra melhorar o canal, deixar os vídeos melhores. Também no meu conforto, né? Porque eu tendo mais conforto, eu consigo ficar mais tempo produzindo vídeo. Isso daí vai melhorar os vídeos, né? No final das contas. Então, galera, queria agradecer muito todos vocês, de verdade, velho. Sério, sem vocês nada disso seria possível. Eu não canso de falar. Ai, deixa eu trocar um pouco de mão. Meu Deus do céu. Meu braço começou a doer do nada. Tá, mas suavão, já melhorou agora. Isso que dá, eu fico o dia inteiro no PC, não faço mais academia, e o braço, qualquer coisa dói agora, tá? Então, galera, realmente esse vídeo é pra isso, velho. Não vou pedir like, não vou pedir nada, velho. Exatamente nada, só vou pedir pra vocês continuarem acompanhando o canal, né? Isso eu posso pedir, né? Continuem acompanhando o canal, velho, porque vocês estão me deixando muito feliz aí, porque vocês sempre comentam alguma coisa nos meus vídeos, falando: Rick, seus vídeos estão demais, melhor canal, suas séries estão muito loucas e tudo mais.
mas eu tô lançando o máximo de coisas que eu posso aí pra agradar vocês, beleza? Então, galera, muito importante que vocês passem no primeiro link da descrição pra vocês verem esses computadores aqui que a Estúdio PC monta, velho. Olha esse computador, velho, é muito legal, mano, é muito bom, não dá. Só vocês entrando no site, vocês vão ver os PCs que eles têm lá, e barato ainda, sério, um preço muito acessível, beleza? Então, galera, tamo junto, até a próxima, valeu, fui!